São procurados pela polícia os quatro suspeitos de participação na morte de um rapaz de 29 anos na zona rural de Manhuaçu. A ação criminosa foi registrada na localidade conhecida como Córrego Maricá. A Alessandra Garcia vai contar detalhes dessa ocorrência pra gente. Alessandra, já vi uma reportagem sua aqui no ar, mas boa tarde, uma excelente semana pra gente. Boa tarde, Nico. Boa tarde pro pessoal que nos recebe na casa deles, né, nesse início de semana. Mas vamos lá aos fatos, Nico. Nico, esse crime ele foi executado com requinte de crueldade na noite deste domingo, na zona rural da cidade de Manhuaçu, exatamente no córrego Maricá. A vítima, Nico, Tadeu de Paula dos Santos, tinha 29 anos e ele foi encontrado carbonizado no banco de trás do carro dele, um Astra, que também foi incendiado. De acordo com as investigações da polícia, o Tadeu tinha chegado num bar e assim que ele acabava de chegar, chegou um outro veículo com quatro indivíduos e um deles estava armado. Então, rendeu o Tadeu e eles foram para uma localidade sentido Realeza. E então, quando o crime aconteceu? A polícia ainda não sabe o motivo, não sabe quem são os possíveis suspeitos, mas conforme a polícia, Nico, esse homem, o Tadeu, que foi morto, ele possui passagens policiais por tráfico de drogas, lesão corporal e também por ameaças, Nico. E as investigações seguem agora para localizar, né, esses suspeitos e a motivação concreta desse homicídio, Nico. Sim, sim, e certamente alguém que tenha visto, ouvido, saiba de alguma coisa relacionada a esse crime, né? Certamente vai passar para as forças de segurança. Obrigado, viu, Alessandro?